Agora é a sua vez. Minha? O que querem que eu faça? Conte uma história. Sim, uma história. História? Verdadeira. Uma história de amor. Bem? Eu adoro uma boa história. Ainda mais depois de uma refeição como essa. Essa garotinha tá com tudo, né? É isso aí. Enfim. Feliz Natal, mamíferos. Fora, não dá pra aguentar. Aos olhos do Pai, você é uma obra-prima que ele planejou. Oi. Oh, calma aí, eu posso explicar. Eu também sou princesa, pessoal. Peraí, quê? É. As mãos pintou a cor de sua pele. Estou vivendo meu sonho, Ana. Ah, como eu queria que durasse pra sempre. Os seus cabelos desenhou cada detalhe. Minha querida, hoje você está mais linda do que nunca. Ah, obrigada. Num toque de amor. Uau! Viu? Você tá maravilhosa! Nunca deixe alguém dizer que não é querida antes de você nascer. Deus sonhou com você. Me identifiquei tanto com uma coisa em toda a minha vida. Você é linda demais.
as raças. Ah, super legal! Esse é mesmo o melhor Natal do mundo! Começo a ficar emotiva, eu só tenho que imaginar as pessoas que eu mais amo no mundo. Oh. Que são vocês! O meu mundo azul foi ficando aos poucos cor de rosa quando um pedacinho de gente que cabia em minha mão transbordou de amor meu coração. Tudo em mim mudou, bem melhor que ontem, com certeza hoje sou. Aprendi a ver coisas que nem todo homem vê, só quem é pai de menina pra entender. Não quero nem pensar, quando surgir o assunto namorar, eu sei que ainda é cedo, eu juro, dá medo. Mas vou estar contigo, eu sou teu pai e teu melhor amigo. Quando acordar e não me ver, fica triste, não tente entender. Pede pro papai do céu me proteger, vou estar fazendo o mesmo por você. Quando acordar e não me ver, fica triste, não papai do céu me proteger, vou estar fazendo o mesmo por você. O meu mundo azul tá completamente cor de rosa. É o seu aniversário e eu espero que você tenha um aniversário incrível. Eu trouxe um convidado especial pra me ajudar a cantar uma canção pra você. Feliz aniversário! É, ok. Você tá pronto pra cantar? Sempre. Tá bom. 3, 2, 1... Parabéns pra você, parabéns pra você, parabéns minha amiga, parabéns pra você. A gente espera que você tenha um lindo aniversário. E que você tenha um dia incrível. Ou semana, a gente acredita em semanas de aniversário por aqui. Semanas assim são legais, e você comemora o mês inteiro, né? Com certeza, o mês inteiro. Tchau. Tchau. Deixa brilhar.